Fala, galera, e aí? Beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, tô aqui com essa minha continha aqui, né? Eu acabei de criar essa conta, que é o seguinte: eu vou estar atualizando a lista aqui com todos os códigos que funcionam, tá? As versões vão estar aí na descrição. Descrição já no título. Como é que é? Tem como? Sei lá como é que diminui o volume. Pronto. Pronto. Tá, então vamos lá. A primeira coisa que a gente tem que fazer é pegar o nível 8, né? Eu acabei de criar, tô no nível 4, então, para fazer rápido, eu vou fazer aqui, vou pegar isso aqui, né? Vou vir aqui no na, em convocar e vou pegar um ninja que vai vir 5 estrela. E rezar para vir um ninja que ataque em área. Killer Bee não é bom, ele não ataca em área. Mas vamos lá. Aí a gente dá uma evoluída nele. Pronto, nível 21. Ele sozinho já é suficiente para fazer muita coisa. Aí a gente vem aqui, tira todo mundo, deixa só ele. E ele já vai conseguir, tipo, derrotar bastante gente aí bem rápido. Ó. Só que ainda assim é lento, né? Porque eu tive azar, peguei um personagem ruim. Vamos pegar aqui algumas experiências e com isso que a gente vai aumentar o nosso nível. Pronto. Dá pra evoluir? Não, não dá. Ok. Tá. Aí o que que a gente pode fazer? A gente pode fazer uma incursão. Porque essa incursão a gente vai conseguir aumentar uns niveizinho, entendeu? A gente foi pro nível 6 e agora a gente custa 50 a próxima incursão. E a gente já tá no nível 7 e a gente vai fazer um ataque na arena, não é isso? Não, a gente liberou os eventos. Agora eu não lembro se é nível 8 ou nível 10. Clássico, pera aí, deixa eu ver. Eita, nível 10. Tá, vamos pegar aqui nível 10, tá? É rapidinho. A gente dá um jeito. Vou pausar aqui o vídeo e já volto. Bom, pegamos aqui o level 10, né? Liberou aí já várias coisas agora. E vamos lá, vamos fazer a paradinha agora. Vamos colocar os códigos aqui e vamos ver quais estão funcionando, tá bom? Vamos pro primeiro aqui, Ninja 12. Funcionando. Aí tem o Discord 1, 2, 3. Também tá. Nossa, esse aqui tá brabo. Tá? Lembrando, galera, que vocês já podem ter utilizado esses códigos, tá? Se você utilizou, parabéns, cara. Então, legal. Mas tem muita gente que não usou. Tá, então pense nos outros. Deixa o like aí no vídeo para o pessoal não perder esses códigos, tá? Que são muito importantes para o início de jogo. E muita gente nem sabe que tem código. Tá, outra coisa, existem muitas outras versões desse jogo, tá bom? No canal tem várias, tá? Versões inclusive bem mais fáceis que essas aqui. Ah, outra coisa, se caso vocês não conseguirem fazer recarga pela Play Store, eu faço, tá bom? Eu faço. Eu vou cobrar mais caro que a Play Store, obviamente, tá? Não faço milagre em cobrar mais barato que pela Play Store, não. Eu cobro mais caro. Mas, pelo menos vocês vão conseguir fazer a recarga via Pix. Olha, por enquanto todos estão funcionando. Agora vamos para esse aqui. Esse aqui parece ser legal. Spring 2022.
E eu errei? Eu errei como? Tá certo, não? Spring 2022. Será que mudou agora? É Winter? Winter 2022? Não. Tá bom. Tentei aí. Vai que funciona no de vocês. Chakra 77. Mais invocação pra nós. E tenho Ninja 77. Oh, caramba. Faltou um 7. Pronto. Agora a gente vai pro último código, né? Ver se ele tá funcionando. Indo 2206. E tá funcionando o Nido 2206. Ok. Tá. Então a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 códigos aí que estão funcionando. Tá. Então, se caso vocês forem iniciar uma nova conta, esses são os códigos que vocês vão poder utilizar. Beleza? Não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele likezão brabo e até a próxima. Tchau! Fala, galera! E aí? Beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, tô aqui com essa minha continha aqui, né? Eu acabei de criar essa conta. Que é o seguinte: eu vou estar atualizando a lista aqui com todos os códigos que funcionam, tá? As versões vão estar aí na descrição. Descrição já no título. Como é que é? Tem como? Sei lá como é que diminui o volume. Prontinho. Tá, então vamos lá. A primeira coisa que a gente tem que fazer é pegar o nível 8, né? Eu acabei de criar, tô no nível 4. Então, pra fazer rápido, eu vou fazer aqui. Vou pegar isso aqui, né? Vou vir aqui no, na, em convocar e vou pegar um ninja que vai vir 5 estrelas. E rezar pra vir um ninja que ataque em área. Killer Bee não é bom, ele não ataca em área. Mas vamos lá. Aí a gente dá uma evoluída nele. Pronto, nível 21. Ele sozinho já é suficiente para fazer muita coisa. Aí a gente vem aqui, tira todo mundo, deixa só ele. E ele já vai conseguir, tipo, derrotar bastante gente aí bem rápido. Ó. Só que ainda assim é lento, né? Porque eu tive azar, peguei um personagem ruim. Vamos pegar aqui algumas experiências e com isso que a gente vai aumentar o nosso nível. Pronto. Dá pra evoluir? Não, não dá. Ok. Tá. Aí o que que a gente pode fazer? A gente pode fazer uma incursão. Porque essa incursão a gente vai conseguir aumentar uns niveizinho, entendeu? A gente foi pro nível 6 e agora a gente custa 50 a próxima incursão. E a gente já tá no nível 7, onde a gente vai fazer um ataque na arena, não é isso? Não, a gente liberou os eventos. Agora eu não lembro se é nível 8 ou nível 10. Clássico, pera aí, deixa eu ver. Ih, tem nível 10. Tá, vamos pegar aqui nível 10, tá? É rapidinho. A gente dá um jeito. Vou pausar aqui o vídeo e já volto. Bom, pegamos aqui o level 10, né? Liberou aí já várias coisas agora. E vamos lá, vamos fazer a paradinha agora. Vamos colocar os códigos aqui e vamos ver quais estão funcionando, tá bom? Vamos pro primeiro aqui, Ninja 12. Funcionando. Aí tem o Discord 1, 2, 3.
Também tá. Nossa, esse aqui tá brabo. Tá? Lembrando, galera, que vocês já podem ter utilizado esses códigos, tá? Se você utilizou, parabéns, cara. Então, legal. Mas tem muita gente que não usou, tá? Então, pense nos outros. Deixa o like aí no vídeo para o pessoal não perder esses códigos, tá? Que são muito importantes para o início de jogo. E muita gente nem sabe que tem código. Tá? Outra coisa, existem muitas outras versões desse jogo, tá bom? No canal tem várias, tá? Versões, inclusive, bem mais fáceis que essas aqui. Ah, outra coisa, se caso vocês não conseguirem fazer recarga pela Play Store, eu faço, tá bom? Eu faço. Eu vou cobrar mais caro que a Play Store, obviamente, tá? Não faço milagre em cobrar mais barato que pela Play Store, não. Eu cobro mais caro. Mas pelo menos vocês vão conseguir fazer a recarga via Pix. Olha, por enquanto todos estão funcionando. Agora vamos para esse aqui parece ser legal. Spring 2022. E eu errei. Eu errei como? Tá certo, não? Spring 2022. Será que mudou agora? É Winter? Winter 2022? Não. Tá bom. Tentei aí. Vai que funciona um de vocês. Chakra 77. Mais invocação pra nós. E tenho Ninja 77. Oh, cara. Faltou um 7. Pronto. Agora a gente vai pro último código, né? Ver se ele tá funcionando. Indo 2206. E tá funcionando, Nindo 2206. Ok. Tá. Então a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 códigos aí que estão funcionando. Tá? Então, se caso vocês forem iniciar uma nova conta, esses são os códigos que vocês vão poder utilizar, beleza? Não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele likezão brabo e até a próxima. Tchau!